Yeah.
terra, o princípio e o fim. Sou a raiz de Davi, a rosa de Sarão, o lírio dos vales. Sou o leão da tribo de Judá. O que eu fecho, ninguém abre. E o que eu abro, ninguém fecha. Não há outro. Sem temeres e nem servires, e atenderes a minha voz.
Thank you.
boca, tem que deixar crente em paz. Um só homem vence mil, onde Jeová está. Menino vence gigante, crente olha e faz o sol parar. Posso garantir Jeová está neste lugar, ninguém pode impedir quando ele quer agir. Quando quer ouvir a ser, Jeová está neste lugar, ninguém pode impedir quando ele quer agir. Quando quer operar, onde Jeová está, a mensagem vem do céu, da rocha para.
que derruba muro, o Deus que levanta muro, o Deus que fere na estrada. Esse Deus nós vamos pregar nesta noite. Estou certo que Ele está presente neste lugar. E nesta noite Ele vai abençoar todos nós que estamos aqui. Você que venha receber a tua vitória, abre o teu coração nesta noite. Já começa a glorificar o nome do Senhor, porque Deus tem para nós uma bênção especial neste lugar, nesta noite. Aleluia, glórias a Deus. Irmãos, aleluia, a Bíblia nos fala que o nosso Deus é muito grande. Nós estamos diante de um Deus grande, diante de um Deus poderoso. Aleluia, esse Deus, Ele é tão grande que o saco dos oceanos Ele coloca na palma das suas mãos. Ele é tão grande, aleluia, que as nações para Ele é como um pingo de água dentro do balde. Ele é tão grande que Ele assenta no seu trono e coloca os seus pés sobre a terra. A terra para Ele é um tranquilo para descansar os seus pés. É desse Deus que nós estamos falando aqui nesta noite. Aleluia, eu quero dizer para os irmãos que eu estava orando e Deus me fez sentir uma coisa. Aleluia, aqui foi confirmado que Deus me fez sentir. É que os demônios, aleluia, o diabo, os seus exércitos, Ele ia levantar contra essa festa nesta noite. Sabe por quê? Porque a festa de ontem mexeu com os abismos, mexeu com os infernos. Aleluia, vai ser uma coisa. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, só fez aqui, irmão. Aleluia, glória a Deus, só fez aqui para mim, irmão. Oh, glória, eu sabia, irmão, o inimigo vai levantar. Deus falou comigo, eu confio de retorno. Deus falou comigo, irmão, que o inimigo ia levantar nessa noite, porque Deus tem uma bênção aqui neste lugar. Aleluia, os infernos estão contendo a festa das irmãs aqui neste lugar. Aí está minha esposa, ela sabe o quanto eu chorei. Aleluia, quanto eu sofri para fazer essa festa das irmãs aqui neste lugar.
Põe em cima e em cima no cavalo. O que mais
Ele trabalha, ele trabalha, ele trabalha muitas vezes na minha vida.
Eu quero ver se o povo está pegando aqui no altar.
começou a falar dessa maneira. Olhe, voltou Tebas, olha a cena terrível, e veio o exército está com ele, pois há um maior conosco do que com ele. Com ele está o próprio carne, mas conosco o Senhor nosso Deus, para guerrear a nossa guerra.
deixar o tempo aqui dentro agora. Já na janela, o negócio passou a marcas. Rebaixando e cai, que eu me rando dentro desse mais uma aí. Lá atrás, onde você está, você vai ver que agora de Deus aí. O poder de Deus, onde você está agora. Vai começar a fechar o tempo aqui agora. O humor vai desaparecer agora. Cante vai embora agora. O tuberculoso vai sair agora. A AIDS vai sair agora. Come on.